Passar a cola para poder fazer a emenda e evitar que a cola passe em cima da mesa, porque senão para depois para tirar o papel é bem chato. Como a água já secou, a gente passa ela de novo. Tá torto. Não tô porque isso aqui também não tem torto. Na hora que chegar aqui, vai sair fora. Vai desenrolando pra você ver. Não, tá muito torto. Hã? O alumínio que é meio enrolado, aí fica todo esses negócios que parece que tá aí. E agora a gente não passa cola em tudo não, porque como é grande, se a gente pegar e pegar as outras, a cola vai secar. O que é isso? Não passa só na parte que a gente vai colocar a primeira seda, depois não passa cola nos outros lugares. De dentro para fora. Cuidado. Seda geralmente mais claras tendem a